com medo de doar a medula? Ah, e se eu me cadastrar no Redome, aí eu achar alguém compatível, aí eu vou ter que doar a medula, vai furar a minha coluna, vai furar a minha espinha, vai doer. Tudo mito isso, gente. Como é feita a doação da medula, doutor? É, a doação da medula, ela é feita através de duas maneiras e sempre prezando pela segurança do doador. Uhum. Ela pode ser feita através de múltiplas punções no osso da bacia, que não tem nada a ver com a coluna, não tem nada a ver com parte neurológica. E se faz anestesiado? Sim, a gente faz em centro cirúrgico, sobre anestesia, certo. Em que nós tiramos uma quantidade segura para o doador, uhum. E que seja possível fazer o transplante no paciente. Perfeito. A outra maneira é estimulando a medula óssea da pessoa que vai doar, a jogar as células tronco para fora, ou seja, fazer com que elas circulem no sangue e através de uma punção na veia a gente tira utilizando uma máquina. Então não vai mexer na coluna de ninguém, é isso, capitão? Não vai, as pessoas confundem essa medula aqui, não, que é espinhal, medula espinhal, gente. Do sistema nervoso, e isso. Não tem nada a ver com medula óssea. Muito bem. E como o doutor bem explicou, que hoje você pode doar medula pela veia do braço, como se fosse uma doação de sangue, muito como simples. Como se fosse uma doação de sangue. São 15 minutos da tua vida que vão salvar outra vida. Eluana, vamos aproveitar que você vai representar hoje todo mundo que está nas redes sociais, crianças, todo mundo que está nessa espera da medula. A Eluana está aqui para falar em nome deles. Peça para as pessoas que estão em casa, porque realmente eu imagino como é a tua vida acordar todos os dias na esperança de ter uma pessoa compatível. Sim, no meu caso, de outras pessoas que estão precisando também, a gente depende de alguém para continuar vivendo, né? Então eu peço a todos que puder ajudar, ir ao hemocentro mais próximo da cidade e faço cadastro de medula óssea. Isso vai estar ajudando a mim, a outras pessoas que estão precisando também. Exatamente, ó, a Eluana falou tudo, gente. Vá no centro mais perto aí, tá, da sua cidade. Se não tiver um hemocentro na sua cidade, com certeza tem algum hospital que faz essa captação e fala, ó, quero me cadastrar no Redome, tá? Você vai tirar um pouquinho de sangue, preencher um formulário e você já vai fazer parte disso e vai poder ajudar alguém. Você já imaginou, como eu disse agora, né? A bênção que não é você, eu acho que é até maior a bênção de quem tá doando do que quem recebe, né? Porque você vai, pro resto da sua vida, você vai saber que você ajudou alguém. Então vamos lá, gente, vamos aumentar essa doação. A gente resolveu fazer esse programa justamente por conta disso, tá? Pra mexer com você que tá em casa e pra falar que não dói, pra falar que não mata, pra falar que não vai furar coluna nenhuma, que é tudo mito. Se informe antes de dizer não, combinado? Se você estiver dentro do grupo que pode doar, seja um doador aí, porque a Eluana está esperando e muitas crianças também estão esperando. Combinado? Capitão, obrigada por ter vindo. Eu agradeço. Tudo de bom para você. Doutor, obrigada. Eu que agradeço. Valeu. Luana, estamos torcendo por você. Obrigada. Obrigada. Você ainda vai voltar aqui para falar aí para a gente que você conseguiu, que teve alguém compatível e tudo mais. Combinado? Combinado. Vamos fazer isso? Vamos. Então tá aqui, ó. Então vamos ajudar, vamos ajudar. E não precisa ser daqui da região, gente. Às vezes você está doando aqui para uma pessoa que está do outro lado do planeta, né? Isso é bom demais, né? A gente está aqui para isso.